três são atletas de taekwondo, são de Aparecida de Goiânia e treinam desde novinhos. Foram classificados, então, para o Pan-Americano, no Rio de Janeiro, que vai acontecer em maio. Como é que está a expectativa, Patrick? A expectativa está lá em cima, né? É extremamente importante representar o Brasil da melhor maneira possível, né? Então a gente está lá para fazer o nosso papel e trazer o melhor resultado aí para o nosso país. Ô, Valéria, você acha que o esporte ele traz essa disciplina que o Patrick falou? Com certeza, eu comecei no esporte a princípio, porque eu era uma criança muito hiperativa, foi até uma orientação médica e desde então eu continuo no esporte. Você acha que as meninas cada vez mais estão mandando ver no esporte? Com certeza, eu acho que hoje um dos maiores resultados do taekwondo brasileiro é feminino. O que representa para você esse esporte? Tudo, é minha vida, é minha carreira, é meu trabalho. E eu faço de tudo para ter resultados e representar todo mundo que me apoia e me ajuda e o Brasil da melhor forma possível. Explica pra gente qual que é a lógica desse esporte. São movimentos com as mãos, com os pés, qual que é o objetivo? Então, taekwondo basicamente, a gente usa mais ou menos 70% só dos membros inferiores, mas tem soco também no tronco, mas a gente só pode chutar do tronco para cima, né? A gente não pode chutar os membros inferiores. E aí cada tipo de chute, de técnica, tem uma pontuação diferente. O Edgar é o treinador deles e eu quero saber, o Edgar, eu não mandei muito bem não, né? Andou bem. Tem futuro, vamos trabalhar bem. É prática, né? É prática, né? Prática. Continuar praticando, logo vai chegar um nível técnico melhor. Conta pra gente quais são as qualidades desses meninos aí. Então, a Valéria já é mais experiente, né? Já passou por todas as seleções nacionais, né? Júnior, universitária, militar, a seleção principal, já chegou a liderar o ranking internacional, né? A D'Angela hoje é atleta militar, já foi atleta da seleção universitária, seleção de base, júnior e cadete, e agora já fixou bem na seleção principal. Né? E o Patrick, que é o mais jovem, está, né, aí com muita expectativa para ser peso pesado, uma categoria que o Brasil já tem muita tradição, né? E chegando à seleção agora como titular. Então é um grande prazer para o estado de Goiás. É a primeira vez que nós temos três atletas numa seleção principal disputando uma competição tão importante como o Campeonato Pan-Americano, logo no ano olímpico. Por exemplo, o Patrick, ele tem chances ainda de fazer uma boa apresentação e chegar numa modalidade nova, que é o TK3, né, que é uma competição por equipes. Ele indo bem no Pan, ainda pode ter chances ainda de estar em Paris com o TK3. Né. A D'Angela já para 28, eu acredito que ela vai vir forte, já vai vir com um bom posicionamento no ranking internacional, né? Esse trio, então, tem tudo para fazer bonito lá no Rio de Janeiro. Ah, com certeza. Qualidade técnica, experiência. São jovens, mas tem muita experiência, né? Já conhece aí o mundo, né? O Patrick já foi medalhista em campeonato mundial, júnior, né? A D'Angela foi campeã pan-americana júnior. E a Valéria já é uma lenda dentro das competições internacionais, já vários pan-americanos que ela já tem. Então, acredito sim que vai vir três medalhas, né? E a gente vai poder também estar lá atuando e ajudando eles lá na melhor maneira possível para trazer um bom resultado para Aparecida, para Goiás e para o Brasil. Você sente ainda assim aquele frio na barriga? Cada competição que você vai participar é assim que vai ser no Pan-Americano? Bom, hoje a gente já é mais acostumado com essa adrenalina que a gente sente no dia da competição. Então, ainda sinto, óbvio, né, tem aquela tensão da competição, mas hoje a gente já é acostumado com isso e se sobressai sempre nas competições. Já estão estudando os adversários já? Com certeza. Na verdade, a gente já lutou com esses adversários que a gente vai lutar. Alguns já são repetidos, então a gente já tem alguns vídeos já, alguns estudos que a gente já faz para, de fato, já sobressair sobre esses adversários. Tenho mais de 7 anos de seleção brasileira e também seleção brasileira militar. Tenho uma prata no campeonato mundial militar, ouro sul-americano, 3 bronzes em pan-americano, 11 vezes campeão brasileiro, então bastante repertório aí durante essa carreira. E hoje espero contribuir ao lado dos meus conterrâneos aí, de repente trazer uma medalha assim, todos nós para Goiás, seria muito bom. Bom, e eu tô voltando pra Record com um pouco de medo do desafio que o professor propôs aqui, mas vamos lá, né?